Olá, meus queridos amigos ligados no Cordas e Música. Muita paz e muita luz a todos vocês. Estamos de volta com mais aulas de violão fingerstyle e dessa vez trazendo mais um tema de filme, o famoso tema do filme Missão Impossível, um filme de 1996. E antes de mais nada, para aqueles que realmente querem aprender de uma forma rápida e de uma forma bem prática, não esqueçam de acessar a nossa escola de música, o site oficial da nossa escola de música, fazer sua assinatura caso você ainda não é um assinante, imprimir a tablatura dessa música, porque essa música ela promete, tenho certeza que você vai querer aprender rápido a tocar esse tema, porque ele é muito gostoso de fazer, muito envolvente e extremamente fácil. Ele pode te confundir alguns trechinhos, já que são tão parecidos uns com os outros, né? Mas com a tablatura realmente vai ficar mais fácil, onde você vai poder fazer algumas observações, tudo bem? E por falar em violão fingerstyle, faz há mais ou menos aí uns, vamos dizer aí, uns 4, 5 meses que já estamos com essas novas aulas, esse novo estilo de violão aqui dentro do Cordas e Música, e está fazendo o maior sucesso. A gente está percebendo aí que não somente os alunos de violão erudito, mas o pessoal do violão popular, o pessoal da guitarra, até músicos de outros instrumentos que arranham aí um instrumento de corda estão se aventurando pelo violão fingerstyle. Porque o repertório realmente ele é diferente. As músicas, elas são realmente muito envolventes. Então, eu quero pedir uma força a vocês. Se de repente você tem aí uma música preferida, alguma música pop que realmente te marcou, algum outro tema de filme ou alguma trilha sonora de peça de teatro ou de repente uma música orquestrada e vocês queiram aprender com o arranjo e o estilo do fingerstyle, coloca a sugestão aqui pra gente. Basta vocês escreverem aqui abaixo do vídeo, né, na parte de comentários, a sua sugestão. E claro, em todos os vídeos a gente vai observando, vai lendo, vai anotando, e quando a gente perceber uma determinada música tem vários pedidos, é claro que a gente vai dar um jeitinho de preparar com muito carinho essa aula para vocês, ok? Bem, então vamos falar sobre a nossa música. Essa música do filme, do tema do filme Missão Impossível, não é uma música difícil, mas é uma música que vai explorar muito a sua coordenação motora, tá? Principalmente na parte da independência de polegar, né? Isso unindo as duas mãos, tá? Não é somente a parte rítmica, não. A gente vai perceber que existem alguns momentos onde nós vamos ter mais sequências graves, né, uma base harmônica pela região grave e ao mesmo tempo com algumas melodias na região aguda, isso sem perder o tempo, né? Então, uma música bem interessante. Outra situação que vocês precisam tomar muito cuidado para poder aprender essa música é a afinação que eu estou utilizando. Pela primeira vez no, na aula de violão fingerstyle, eu tive que afinar mais de uma corda para que possamos tocar essa música seguindo aí a tonalidade original, né? A música encontra-se no tom de sol menor, mas para que o arranjo ficasse tocável, digamos assim, de forma prática, bem parecido com a versão original, com uma digitação rápida e prática, tivemos que mexer um pouquinho na afinação, tá? Preste bem atenção. As três primeiras cordas, elas estão na afinação normal, tá? A primeira tá em mi, a segunda está em si, a terceira está em sol. Agora, a curiosidade vem nos bordões. Para cada bordão desse, eu precisei descer um tom, só nos bordões. A quarta corda, em vez de ser ré, agora ela vai ser dó. Tá vendo? Ó. Olha lá, tô oitavando aqui para mostrar para vocês, né? A quinta corda, em vez de ser lá, ela vai ser sol. Ó, tá vendo? E a sexta corda, em vez de ser a Mi, ela vai ser em Ré. Ó, tudo bem? Então vamos lá. Vamos assistir aqui abaixo do vídeo exatamente a afinação para que vocês possam se adequar aí na casa de vocês, tá certo? Então vamos lá. Do mais grave para o mais agudo, nós temos a sexta corda em Ré, a quinta corda em Sol, a quarta corda em Dó, a terceira em Sol, a segunda em Si e a primeira em Mi. Tudo bem? O bacana dessa afinação, onde nós encontramos as três primeiras cordas com uma afinação tradicional de violão e as três mais graves
um tom abaixo, isso fica muito curioso na hora de você montar qualquer acorde, porque qualquer um desses acordes básicos que a gente saiba fazer, todos eles virão na terceira inversão. Por exemplo, lá com baixo em sol fica bonito, ó. Olha que bacana, né? Nós temos aí o dó com baixo em ré. Olha lá, nós temos o ré com baixo em mi. Bacana, né? Nós temos o sol com baixo em lá, né, ó. Muito bacana, né? O mi com baixo em ré. Então, se você usar outros acordes invertidos com cordas afinadas, talvez o efeito não seja tão agradável, né? Experimente na sua casa, quem sabe. Bem, então, vamos agora conversar sobre a parte técnica que você vai precisar nessa música inteira, né? Quanto à mão esquerda, nós não temos a presença de acordes complicadíssimos, mas nós temos alguns acordes que vai exigir de você pegada e firmeza, e não força, tá? Porque nós vamos precisar fazer meias pestanas com o dedo 4 em alguns lugares do braço do violão, certo? Com o dedo 1 fazendo outras pestanas. Então, nós dois dedos fazendo pestanas ao mesmo tempo. Vocês vão perceber depois na explicação o porquê disso. Outra situação, se o seu instrumento tiver com a corda muito alta, tente dar um jeitinho de aprender essa música com outro violão, tá? Com cordas mais baixas. Se você quer tocar essa música na guitarra, se você tiver uma ponte flutuante, com flauta de Rose, trava de afinação, esse tipo de afinação vai detonar as suas molas. Se você tem um Strato, um modelo Les Paul, aí sim, dá para você afinar tranquilo. Agora outra dica, né? Se você quer tocar essa música no violão de nylon, esse tipo de afinação demora a firmar com o encordoamento de nylon. Com aço funciona assim de imediato, né? Se a corda tiver já usada, né? Porque corda novíssima, de repente, dependendo da marca, algumas não seguram, né? Na hora, assim, para você começar a estudar. Mas para cordas que já tem um certo tempinho no teu instrumento, se você afinar na hora, fica tranquilo, a afinação segura com tranquilidade. Violão com corda de nylon demora um pouquinho, pelo tipo de material, tal, vai ficar cedendo, você vai ter que ficar acostumando o tempo todo a afinação da corda. Isso é um perigo caso você tenha um repertório de apresentação e no meio do seu repertório você coloque essa música. E na hora você tem que mudar a afinação, você vai ter problema, tá? Então a dica que eu deixo para vocês que queiram tocar essa música no violão de nylon é você utilizar um segundo violão. Se você tiver um outro violão, geralmente os músicos aí têm mais de um instrumento, né? Deixa esse violão já afinado durante a semana toda. No dia da apresentação, você leva ele só para tocar essa música, tá? Até mesmo no violão erudito, quando a gente afina a mi em ré, que é uma coisa super normal, né? Muito comum isso. De vez, eu particularmente já toco com muito medo, né? Porque geralmente a ré eu tenho sempre que dar uma ajustadinha no meio da música, né? E quando eu volto para o mi, esse retorno ainda, o mi ainda não fica 100%. Só na outra música que eu consigo afinar o mi do jeito certinho, tá? Então, quanto à afinação, tenham esse cuidado, tá? Agora, em relação, ainda falando da mão esquerda, nós não vamos ter presença aí de nenhuma escala e sim realmente um bom posicionamento para você ter uma nota clara, tá? Agora, o grande desafio dessa aula está aqui, ó, nessa mãozinha aqui, a mão rítmica, a mão direita. Inclusive, durante a aula, eu vou passar para vocês alguns macetes, alguns segredos que vão te ajudar a conseguir tocar essa música mais rápido. Porque você olha o vídeo, aparentemente ela parece ser muito fácil, mas na hora de você colocar a mão na massa, você vai perceber que é difícil a questão da coordenação motora, tudo bem? Veja bem, apesar dos trechos serem bem parecidos, né, mas eles se repetem com pequenas modificações nos finais. Então, por isso, eu dividi a música em seis partes. Você que já está com a sua tablatura impressa, vocês vão perceber isso, né? Nós temos uma introdução, estou lendo aqui a minha colinha, que senão eu me perco, né? Um verso A.1, depois o verso B.1, o verso A.2, o interlúdio e o verso B.2. Na medida que a gente vai avançando pelo arranjo, vocês vão se identificando aí direitinho com essas partes da música, tudo bem? Então vamos lá, vamos começar com a nossa introdução. A introdução é muito bacana, já temos de cara aí uma coisa que vai chamar muita atenção. Vamos lá!
Bem, pessoal, nessa introdução nós já temos a presença de um trinado, né? Eu acho que na parte técnica talvez seja a parte mais difícil, né? Pra quem não tem o costume de ficar assim um tempão. Né? Isso é coisa de guitarrista, né? Principalmente o pessoal do blues, do rock and roll, adora fazer isso aí, né? Você que não tem esse treinamento, é muito fácil, ó. Primeira coisa, vamos utilizar os dedos mais fáceis? O dedo 1 e o dedo 2 vai te ajudar. Você tem um bordão aí, né? Com a sexta corda. E comece fazendo essa brincadeira aqui, ó. Né? Nós temos o hammer-on com o Ré sustenido e um pull-off com a notinha Ré, né? Você toca apenas uma única vez a terceira corda e fica. E aos pouquinhos, você vai acelerando até ficar com um efeito bem legal, parecido com o que a gente fez lá no início do vídeo, tá? Bom, isso não tem um tempo, tá? Você faz à vontade, ó. Ele não pode ser muito longo para não ficar muito chato, não pode ser muito curtinho para não perder a graça, né? Ele tem que ter ali aquele tempo perfeito, né? Ó. A pessoa já olha assim, dá aquela sensação de mistério, né? Você pode jogar um vibrato, ó, no finalzinho, mais uma vez, ó. Ó. E depois nós temos uma sequência de quatro notas, todas feitas com hammer-on, ó. Ó. E de forma cromática, né, ó. Exatamente da terceira, quarta casa, quinta e sexta, com os dedos 1, 2, 3 e 4, ó. Tudo bem? Pegaram a técnica? Ó, observem se todas as quatro notas estão claras, né? Com violão com corda de aço é mais fácil, né? Com violão de nylon você tem que ter a martelada mais firme, né? Na guitarra é mais fácil ainda. Então vamos agora unir essa frase com o trinado, ó. Agora, tudo bem? Logo em seguida, nós vamos ter agora a questão rítmica da música que já chama um pouquinho a atenção. Se a gente bater o pé e perceber os compassos da música, vocês vão perceber que a introdução, nós temos ela em 5/4. E quando o ritmo se firma na hora do riff principal, aí a música cai para 4/4. Isso já acontece de cara na introdução, sem entrar ainda nos versos. Interessante isso, né? E essa mudança, até para quem não entende de teoria musical, é muito perceptível, né? Bom, calma, você não precisa ficar nervoso, caramba, nunca toquei em 5/4. Basta você memorizar a melodia que você vai estar tocando em 5/4 sem saber que está em 5/4, apenas uma pequena informação. Mas quando a música entra no compasso quaternário, aí sim, é legal você ter esse conceito dos quatro pulsos, né, por compasso, para que você não se perca nas intenções rítmicas, tá legal? Mas vamos lá, nessa introdução, se você tiver algum percussionista te acompanhando, alguma coisa assim nesse sentido, ele vai ter que contar da seguinte forma: 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Em determinado momento a música cai para quaternário. 1, 2, 3, 4, 1. Então, voltando para a nossa introdução. Respira. E as notas ligadas. Tudo bem? Se você quiser dar uma destacada nessa nota, né? A gente chama isso em partitura de staccato, né? Pá, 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 pá. Não deixando a nota progredir dentro do seu tempo que deveria, né? Ó. Pegaram? É diferente disso aqui, né? Ó. Agora com staccato. Olha lá. E isso aqui já está em compasso 5/4. Na classificação dos compassos, apenas uma curiosidade, né? Nós temos os compassos binários, ternários, quaternários e os complexos. É interessante isso. Independente se é compasso simples ou composto, né? Geralmente, compassos complexos, muito presente, até mesmo nas músicas eruditas, né? Mas nas nossas músicas de hoje em dia, né? A gente encontra muito isso no rock progressivo, né? Algumas composições do século XX,
principalmente música instrumental, a gente tem essas trocas de compasso, de repente vai para 7 por 8, depois cai em 4 por 4, vira 5 por 4, muito comum aí em rock progressivo, né? Então, mais uma vez aqui, ó. Atenção. Quando você fizer esse sol menor, dá uma secada, tá? Com o dedo 1 mesmo, ó. Meia pestana, só as três primeiras cordas. Duas vezes a frase. Você vai fazer essa mesma frase agora com a presença de acordes. Com o sol menor. Podem perceber que esse sol menor, eu estou fazendo ele apenas com o dedo 1 em meia pestana. Observe agora essa passagem aqui, ó. Isso aqui, pessoal, está no mesmo tempo daqueles primeiros baixos. Se você decorou de forma correta esse 5x4, né? Nos baixos, vocês não vão ter dificuldades em pegar o tempo certo com essas pestaninhas, tá bom? Fiquem ligados, hein? Olha só que legal esses acordes. Nós temos o Sol menor, né? Nós temos aqui, ó, veja bem, esse Si bemol menor, né? Podem perceber que o dedo 4, ele é uma meia pestana na sexta casa. Mas fica difícil se eu fizer uma curva com o meu dedo indicador apenas para fazer o bordão. Porque, pelo pensamento lógico, você pode pensar aí na sua casa. Caramba, Farofa, uma pestana já é difícil, imagina duas ao mesmo tempo. Aí que tá, não é a questão da pestana, né? É a questão do posicionamento e da técnica. Se você fizer o dedo indicador, uma pestana, mas apenas para facilitar o ângulo da sua mão e você apertando somente a quinta corda, não precisa, essa pestana aqui, do dedo 1, ela não precisa estar toda chapada no braço do violão. Eu só estou apertando a quinta corda. Essa nota é a que me interessa. O importante é o teu dedo 4, ó, né? Tá bem posicionado na casa que está o acorde, aqui no caso a sexta casa. Então, se você fizer uma pestana com o dedo indicador, tá? Com o dedo 1, e o dedo 4 fazendo a meia pestana, que na verdade o corpo do acorde está nele, vai te ajudar. Melhor do que você fazer assim, né? Assim, não tem nem como você apertar com o dedo 4 a meia pestaninha, certo? Então, ó. Logo em seguida, a gente teve aqui duas casas à frente o Dó menor, né? Depois nós vamos ter também o Fá menor feito desse jeito e o Fá sustenido menor. Nessa situação aqui do Fá menor para o Fá sustenido menor já é mais fácil, porque já é um posicionamento que a gente já está mais acostumado. Isso aqui já é mais comum para a gente, né? Mas o dedo 1, mesmo ele pegando as três primeiras cordas, ele pode subir um pouquinho para facilitar a localização do dedo 3, que são nas cordas graves, ó. Tudo bem? Aqui, ó. Fá menor, Fá sustenido menor. Tudo bem? Agora fazendo aí todo esse trecho, ó. Tudo bem? Aqui eu ainda estou em 5x4. Agora, logo depois desse trecho, aí sim a música vai virar compasso quaternário. Mas para que você tenha bastante essa sensação visível e perceptível aí do jeito que você está assistindo essa aula, vou tocar desde o início para vocês perceberem essa sensação legal. É aí que já entra o gostinho da interpretação. Perceberam como a sensação da fórmula de compasso foi alterada, né? A gente teve ali a distribuição dos pulsos de um jeito diferente, logo em seguida que entrou esse ritmo mais, digamos, perceptível, né? Ele é mais gostoso de você sentir, você sente realmente ali o chão da música, porque a música entrou em 4x4, porque é mais fácil da gente poder assimilar isso aí, tá? Lembrando a vocês que no trecho anterior das pequenas pestanas, né? Todas as notas são também com staccato. Você não precisa deixar o som fluir o tempo todo, né? Ó.
podem perceber que eu toco e afrouxo, toco e afrouxo. É diferente de fazer assim, ó. É mais bonito desse jeito. Do jeito que a gente fez a baixaria anterior. Tudo bem, né? Então esse iniciozinho da introdução ficou legal. Ainda fazendo parte da introdução, quando a gente entra em compasso quaternário, vamos agora ouvir mais uma vez essas frasezinhas em cima desse bordão. A frase melódica no bordão é a mesma. O que vai mudar é a concepção musical. Bom, vamos ao segredinho, né? Nós vamos ter aqui um segredinho de mão direita, onde você vai trabalhar o seu polegar juntamente com o indicador. Você que toca com palheta, se você quiser entender essa frase, basta você pegar a sua palhetinha e decorar a sequência rítmica. Por exemplo, eu não tenho palheta aqui agora na minha sala, né? Tô com preguiça de ir lá na minha outra sala pegar a palheta, mas eu vou demonstrar aqui como se a minha unha fosse uma palheta. Veja bem, ó, com a palheta é fácil de você absorver a ideia. Você vai jogar essa ideia com o polegar e o indicador. São técnicas comuns em violão flamenco e também para quem toca contrabaixo elétrico, certo? Ó, ah lá. E esses ruídos fiquem à vontade. Em alguns lugares eu acrescentei, mas vocês podem perfeitamente tocar sem eles. Agora você pode me perguntar, em qual momento eu uso o polegar? Em qual momento eu uso o indicador? Aí que está a sua musicalidade. Você vai pegar essa ideia e vai fazer o seu próprio exercício, como eu fiz para aprender essa música. Quando eu entendi que a frase era feita desse jeito, eu percebi que eu tinha que parar tudo que eu estava fazendo e ficar me concentrando só nessa frase, até que a minha mente se acostumasse com os movimentos do polegar e o indicador. Vocês aí, ó, tentem trabalhar o polegar e o indicador do seu jeito. Uma coisa eu posso te garantir, só com o polegar ou só com o indicador fica impossível de fazer a música, só se você estiver usando a palheta, tá? Mas vamos tocar do jeito certo, porque a utilização do polegar com o indicador vai te dar aí mais uma nova técnica. E sem contar também com um timbre maravilhoso que você vai inserir no seu violão fingerstyle, tá? Então façam esse exercício, ó. Vocês podem fazer esse exercício aqui, ó, para trabalhar esses dois dedos, né? E na medida que você sente o compasso quaternário rolando, vocês deixam somente a mão dar uma caidinha. Ó, que o próprio ruído da corda batendo nos trastes já dá uma sensação de percussão, né? Dá essa firmeza aí na contagem dos pulsos. Se você quiser jogar um mini bend, fica bonitinho, não pode ser muito, tá? Duas vezes. Tudo bem até aqui, pessoal? Então essa foi a introdução. Agora nós vamos acompanhar com a tablatura, mas lentamente, para ficar bem claro, o primeiro verso da música, tá? O verso A.1. Vamos lá?